Oi, gente, tudo bem por aí? Eu sou a Jéssica, aqui do canal do Traveling Aprende, esse canal mais viajadeiro aí do YouTube. Bom, hoje, diferente de ontem, olha esse sol mara. Estamos saindo de Dublin, indo para Wicklow. Wicklow é uma montanha, são as montanhas que fica bem próximo de Dublin, fica no estado também de Dublin, né? Que mais? E é isso, gente. Nós vamos lá visitar, aproveitar que a gente tem o carro ainda. Eu já fui para lá, já tem vídeo aqui no canal também sobre esse lugar, mas hoje vamos aproveitar, vamos ver pontos que a gente não viu ainda. Então vem comigo, segue tudo que eu vou mostrar tudo para vocês. Deixa seu like, se inscreve, compartilha, comenta, faz tudo que tem para fazer aí, hein? Aqui em Wicklow, e fica no sul de Dublin, fica bem perto, uns 30 quilômetros. Você já chega, e aqui ele é um parque, um National Park, né? E onde nós estamos é um National Park. Tem o Wicklow, a cidade, o estado, a região, mas agora nós estamos dentro do parque. E aqui você vai encontrar, muitas montanhas, a coisa mais linda. Se você vier no inverno, que tá muito, quando estiver muito frio na Irlanda, você pode ver, pode encontrar até neve nessas montanhas. Mas como estamos no verão, a gente tem essa paisagem maravilhosa toda verde. Gente, então nós paramos aqui num ponto de visita aqui em Glencairn. E aqui é um cemitério que você encontra mais de 100 tumbas, aproximadamente 100 tumbas de alemão, de soldados alemãos que morreu na Segunda Guerra Mundial, aqui atrás de mim. E ali tem uma capelinha. Então agora paramos aqui nesta ponte, nada mais do que foi gravado a cena uma das cenas do filme PS Eu Te Amo, PS I Love You. Não sei se vocês já assistiram. Eu inclusive já li o livro, então sou um pouco fã, né? Então eles gravaram esta cena aqui. Vou mostrar, vou tentar mostrar para vocês.
Yuktay. Só que ele é mais conhecido como Lago da Guinness. Para quem não sabe, a Guinness é uma fábrica de cerveja muito famosa aqui em Dublin, inclusive eu moro muito perto da fábrica. Só que o forte dessa fábrica, dessa cervejaria, é a cerveja preta, né? O mais famoso, o marketing da Guinness é a cerveja preta. E esse lago foi chamado por Lago Guinness por simplesmente parecer de cima um copo de cerveja, e a água, ela é mais escura, né? Ela é preta, e a areia branca faz com que dá a ideia da espuminha da cerveja. Então, por isso que ela é chamada também, inclusive, todo esse terreno, essa parte do terreno, é da família Guinness, é do filho do proprietário da Guinness. Então, também, por isso, se chama Lago da Guinness. E junto com essa paisagem, gente, com as montanhas, dá uma paisagem tipo incrível, dá uma visão assim super, super diferente e incrível. Por isso é um ponto tão visitado. Gente, agora nós saímos. Gente, nós saímos agora do Wicklow, né? Entramos aqui na pequena cidade de Glandalush. E aqui tem esse lago. Você pode fazer uma trilha. Ou a gente conseguiu estacionar o carro aqui. Esse lago se chama Upper Lake. É, Upper Lake, que ele fica mais em cima, porque são dois lagos. Um pequeno que fica Dow Laker embaixo, né? E esse aqui fica mais em cima. E o lindo dele é que ele é entre as montanhas. Você pode estacionar também seu carro lá na frente e vir fazendo uma trilha de 1,4 quilômetros. Ou você. A gente encontrou um parquinho aqui na frente, só que você tem que pagar 4 euros. Mas você anda só 200 metros e você tem essa visão maravilhosa, gente. Só que assim, ó, é sempre cheio assim. Tá cheio de gente, eles fazem piquenique, eles entram na água, assim, então vai estar sempre cheio, mas é muito bonito. Amei, adorei, gostei. Gente, então chegamos aqui em Glandalush. Aqui é o lugar mais monástico e importante da Irlanda. Esse lugar aqui foi fundado no século 6 por São Kevin. São Kevin era um irlandês que se tornou santo, né? Ele fez uma abadia aqui, um monastério. E só que as tropas inglesas começaram a invadir aqui e destruir tudo em 1398, alguma coisa assim. Vou mostrar para vocês. São Kevin, que fundou aqui esse monastério, que ficou só essa torre aqui, ele nasceu aqui em Glandalush, ele viveu, cresceu aqui nessa região, e ele era parte de uma família muito importante aqui da Irlanda. E aqui em volta tem um cemitério que tem tumbas tão antiga, tão antiga, tão antiga, tão antiga, daquela época ainda, que até tá apagado o nome, sabe? Você não consegue nem mais ler. E ali atrás, olha só, aqui, essas são as ruínas que sobrou da igreja de São Kevin. Bom, gente, agora nós vamos num restaurante aqui na cidade de Red Cross. A gente ama esse restaurante. Na verdade, ele é uma cervejaria. Eles fabricam a própria cerveja deles no local e servem. Aqui,
Além de ser restaurante, eles também fazem tour para visitar a cervejaria. Gente, ó, essa cerveja. Olha que cerveja. É artesanal, porque é aqui que faz, né? Aqui é a fábrica. E o que eu peguei aqui, ela é mais. Nossa, muito gostosa. Ela é saborosa, sabe? Ela é mais doce, ela não é tão amarga. Eu não gosto de cerveja amarga. Olha que delícia. Gente, tô pra finalizar nosso almoço janta. Olha esse brownie. Muito gostosinho. Gente, então, comi, bebi. E agora estou cansadinha, com vontade de dormir. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Agora a gente vai para casa, vamos tomar um banho e dormir. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, compartilha, se inscreve. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do dia de hoje. Espero que vocês gostaram de Eclow. E até o próximo conteúdo, até o próximo vídeo. Um beijo para vocês, tchau!